Quando penso em nosso futuro juntos, meu coração se enche de alegria. Eu sou completamente apaixonada por você. Você é exatamente do jeitinho que eu pedi a Deus. Sua bondade, serenidade, paciência e cuidado me encantam. Eu amo cada detalhe de você. Eu amo o jeito que você aperta os olhinhos quando sorri. E o jeito que você coloca a mão no rosto quando tá pensativo. Amo o jeito leve de encarar a vida. Com você, a minha vida é mais alegre, mais feliz. E eu também amo as suas peculiaridades. Eu nunca vou esquecer a tua carinha no dia que me convidou pra andar de colheitadeira. Como se fosse o programa mais romântico do mundo. Inclusive, depois de 5 anos, você ainda está me devendo esse passeio. Prometo fazer de tudo para te ver feliz e prometo estar sempre ao seu lado, nos momentos bons e ruins. Você é o meu sonho que se tornou realidade. Eu amo você. In my heart, jump in, start and take what you take. The sliver moon broke into the window. Para um dia tão bonito e para um dia tão especial, Deus preparou também um dia especial como esse de hoje. Um dia maravilhoso, presente que Deus lhes deu, para celebrarem de modo ainda mais festivo essa data tão especial que vocês prepararam com tanto amor, com tanto carinho, com tanta dedicação e esperaram ansiosos. Carve your place. Tamara, meu amor, quem diria que da rampa de acesso ao bloco L da UDESC sairia uma grande história de amor. Passando por você, fiquei apaixonado. Primeiro, seu olhar, com seus lindos olhos azuis e aquele seu sorriso desconcertante. Depois de alguns dias, muitas conversas, momentos de descontração, conhecendo um ao outro, então, o primeiro beijo. E mais alguns meses, o primeiro eu te amo. E agora estamos aqui, iniciando a nossa vida como marido e mulher. Em um momento que dois se tornam um, o nosso casamento tão esperado e tão sonhado. Não apenas por nós, mas por todos aqueles que torcem pelo nosso amor. Você me ensinou a amar verdadeiramente uma pessoa. Me ensinou o que é realmente sentir algo por alguém. Me ensina diariamente a ser uma pessoa melhor. E até conseguiu me ensinar dança gaúcha. Eu te prometo te proteger
cuidar de você, dar o meu melhor, ser seu porto seguro, sonhar com você. Prometo te amar para sempre, e como nós sempre falamos um para o outro, com todo o meu coração, todos os dias da minha vida. Eu agora os declaro casados, em nome do Pai, em nome do Filho e do Espírito Santo. Amém. E nesse momento você pode beijar a noiva. Faith, let's go. You're the only touch I need to.